Erechim 100 anos. Aqui é nossa casa. Pai de início, os meus avós, quando vieram da Itália, eles se estabeleceram no antigo município chamado Alfredo Chaves, hoje é Veranópolis. E depois, meu avô tinha eu acho que era aqueles, os Fazolo, que se encontraram lá por... E o Fazolo falou, parece que falou muito de Erechim, né? Então, meu avô veio para cá. E a primeira função do meu pai foi carregar madeira. Meu avô tinha uma carroça e não sei, serraria de quem me ia por perto, parece que era do campo do aeroporto, para o Madaloso. Então meu pai estava aí. Depois eu entrei para o magistério só com uma preparação para entrar naquelas antigas escolas do Brizola, né? E depois eu tive que fazer 4 anos de férias, aquela lei 913 para habilitação. Depois tinha que fazer formação, então eu fiz aquele antigo, hoje tudo é magistério, mas antigamente era aquela normal, né? E agradecer a todo o pessoal de Erechim, que trabalha, que labuta, né? E procura engrandecer nossa cidade. Que a nossa cidade se tornou muito grande. Olha, a gente sai aí, a gente vê aquelas localidades aí que tinham, chamavam-se selinhas, né? Hoje são tudo bairros, né? Essas vastas construções, e que continua assim, né? E como eu aprendi uma pessoa me disse que na situação de crise a gente tem que trabalhar. Então, vamos trabalhar, continuar trabalhando para o nosso Erechim. E se nós temos a crise, vamos trabalhar contra a crise para melhorar mais do que está. Porque Erechim merece e o povo de Erechim também.